Gente, a Receita Federal abriu prazo para a declaração aí do Imposto de Renda 2021, o ano base 2020, e em 1º de março foi a data que iniciou o prazo para a declaração do Imposto de Renda. O envio das declarações segue até o dia 30 de abril, viu, gente? E a estimativa é que seja entregues mais de na verdade, mais de 32 milhões aí de declarações neste ano. A Receita Federal já recebeu mais de 1 milhão de declarações do Imposto de Renda 2021 em apenas uma semana. O programa para declaração está disponível para baixar no site da Receita Federal. As novidades este ano são as criptomoedas e o auxílio emergencial, porque quem recebeu o benefício e com a renda de antes do auxílio emergencial somar mais de R$ 22.847,76, também vai ter que declarar o imposto de renda neste ano. Então, a partir desse ano, a Receita criou três novos códigos para constar na declaração de bens, onde essas moedas virtuais deverão ser relacionadas. É como um bem normal, né? É como se fosse uma aplicação normal, só que é com códigos novos e específicos para esse tipo de investimento. A partir do momento que as pessoas tiveram o recebimento e forem inseridas nas declarações de imposto de renda como dependente, provavelmente vão ter que devolver. E as pessoas que tiveram rendimento durante o ano acima de R$ 22.847, o governo está exigindo que faça a declaração de imposto de renda, incluindo além do seu rendimento como assalariado, também o rendimento do auxílio emergencial. Eu não recomendo aos contribuintes que tenha dependente nas suas declarações com rendimentos superiores aos R$ 28.000 declarar como rendimento, porque possivelmente vai ter que devolver. Isso já está acontecendo, pegando de surpresa alguns contribuintes. Quando faz a entrega da declaração, já está sendo emitido o DARF. Aí tem que avaliar caso a caso. A Receita Federal espera receber 32 milhões de declarações do Imposto de Renda Pessoa Física em 2021. No ano passado, foram entregues 31.986.146 declarações. Em Mato Grosso do Sul, foram entregues 446.883 em 2020. A expectativa para esse ano é de 447 mil declarações. Contribuintes três lagoenses devem estar atentos aos prazos. A entrega da declaração deve ser feita até 11 horas da noite do horário local do dia 30 de abril. A declaração de imposto de renda deve ser feita através do programa que a Receita Federal disponibiliza, né, através do sistema do site da Receita, também através de aplicativo do celular e também a declaração pré-preenchida que a Receita disponibilizou a partir desse ano. Devem declarar o imposto de renda em 2021 quem teve rendimento tributável acima de R$ 28.559,79 no ano passado. Além disso, quem recebeu rendimentos isentos de tributos acima de R$ 40 mil no ano também deve declarar. Quem obteve ganho em transação de bens com incidência de imposto também terá que declarar. Para atividade rural, a declaração é para quem obteve rendimentos acima de R$ 142.798,50. Dívidas acima de R$ 50 mil também precisam ser declaradas. A Receita Federal destaca que os contribuintes que enviam a declaração primeiro também recebem a restituição na frente. Quem não enviar a declaração fica sujeito ao pagamento de multa. E o que nenhum contribuinte quer é cair na malha fina. Então, anota a orientação desse contador. Eu sugiro que deva procurar um profissional qualificado, um contador da sua confiança, para que eles possam orientar da melhor forma possível, porque a cada ano a Receita Federal está fazendo os cruzamentos de informações e o leão não brinca. A partir do momento que você faz a declaração, é que você está confessando aquilo que você informou. Então, você acaba sendo, às vezes, pego de surpresa, muitas vezes não há o que fazer depois.